I see you from across the room. It's kinda crowded here, but I know you see me too. Everybody's singing, oh, everybody's singing, oh. I don't know what it is about you. It must be in the way you move. Just say you want me to. We got nothing to lose. You're looking so old. So now I'm moving closer to you, and it's getting dark in this room. Tell me what you wanna do, baby. Let me love you, let me love you, let me love you, let me love you, baby. Let me love you, let me love you, let me love, let me love, baby. Let me love you. Oi, gente, oi, lindonas, tudo bem com vocês? Iniciando, meninas, um vlogzinho aqui para o canal. E ignora essa minha touca na cabeça, que eu acordei logo cedo. Aí meu cabelo tava com as pontas tão feia, eu passei um pouquinho de óleo nas pontas e fiz essa touca para ver se à noite tá uma aparência melhor para ir para o culto, né? Meninas, acabei de passar um cafezinho pra gente, já lavei uma louça, tá ali escorrendo. E vou gravar pra vocês o que vamos fazer hoje por aqui, tá bom? Um vlogzinho assim, normal, rotina de casa mesmo, tá? O marido tá em casa hoje. E a gente vai lá no supermercado agora. Comprar umas coisas que tá faltando, né? Tá precisando aqui pra dentro de casa. E eu vou compartilhar com vocês por lá, tá? Um pouquinho. Agora eu vou organizar Mikael. Ainda vou trocar de roupa, porque já tá pronto, só pra ajeitar o cabelo. Vou organizar Mikael, que Mikael vai. E vou compartilhar com vocês, tá bom? Então deixa o likezinho de vocês, se inscreve aqui no canal, tá? E ativa o sininho. Vou tirar essa touca também, né? Que tá horrível aqui. Vou pegar uma roupinha pra Mikael agora. Já organizei aqui também, ó, a cama. Tá toda arrumadinha. Tem aquelas roupinhas ali no berço de Mikael pra guardar todas dobradas que eu dobrei. Só falta guardar. Vou pegar uma roupinha aqui pra ele. Shine on me, shine on me. Shine on me, shine on me. I've been going out of my head. I've been waiting for someone to give me help. All I'm asking for is just some space and some time. Then I'll be alright. I've been having thoughts in my mind. I can't get up. Tell me things I can't say myself. From you and nobody else. Everything is out of my sight. This is all so new to me. I can do it all in your way. Say all the things that you say. I can do it all in one night. When I go out, the light doesn't shine on me. I fade out. It's all so new to me. I need ya. Someone to show me the way. The light doesn't shine on me. Meninas, já troquei de roupa, já me organizei, tirei aquela touca. Vou jogar aqui a fralda de Mikael, colocar aqui no cesto. Aí quando eu chegar, eu tiro esse lixo do banheiro, que eu não tirei ainda. Ai, eu tirei a touca, o cabelo tá tão assim, sei lá. Só troquei de roupa. Mika já tá pronto, Mika também. A Ava não tá aqui, a Ava saiu, ela não vai, né? Mas aqui tá tudo organizadinho, ó. Pia, fogão, mesa? Não, mesa não. Bora? Bora. Ó. Fala aí, bora, Mikael, se vira logo. Tinha ligado, desligado. Liga, né? Quando chegar, liga de novo. Oi, meu amor. Por quê? Sério, a cara dele. Oh, oh, oh.
Esse aqui também. Hã? Aqui. Tá meio pelo cedo. Ah, tá. Falta tudo na chaca. Ficou beleza assim. Ah, foi bonito. Não, ficou no caixa. Eu sou do. Vocês dão uma subida. Oxi. Tá na ladeira. Foi muito bom. Vai, vai. Marcelo. Obrigada, irmã. Você tá onde, menina? Você já é grande. A mulher tá pegando feijão, cara. Tem feijão em casa, menino. Não sei, irmão. Tem? É. É, exatamente. E açúcar. Eu não vou deixar que você fica na dentro. Eu faço na minha cabeça. Ô, menino. Eita, aqui tá mais caro. Aqui tá R$10 o pilão. É por isso que eu não gosto aqui, que aqui é tudo mais caro. E a gente não pode ver essas coisinhas, né? Que a dona de casa. Eita, que bonitinho. Que coelhinho. 11h49. Tá pequenininha essa? Oh, meu Deus. Leite. Ó, oh, 6,99 a 6,49. É um pouco a diferença, né? Calma, mãe. Eu sou ajudante. É? Acho que eu vou pegar uma fala pra Mikael. Você fica passeando, né? Fica passeando, né? Tá sem papel lá, né? Esse aí é Mikael. Esse é. Olha o de 12, tá quanto? Aham. Uhum. 23. Aqui? É, né? Isso aqui é o que? Neutro? Neutro, perfumado, mas não parece. É dupla face? Duas folhas? É. Folha simples, perfumada. Então, né, né? Folha simples, aquela só uma. Ixi, tá pra caro, viu? Isso é só uma. E aqui? Tem mais aqui, ó. Melhor assim, ó. Folha dupla. Ó, amor, tem esse, ó, Sublime, tá por 20, 21 e tem o Mimo, vem 12 e 12. Vem o preço, Mimo ou Sublime? Sabia que eu uso a pasta de vocês? Sabia. E nunca vi pra vacina, que nunca foi tão caro, viu? Pega um fósforo desse aí, amor. Nunca foi tão caro o papel higiênico. Tá ajudando, é? É. Muito bem. Amiga, eu vou colocar no carrinho lá, viu, Mica? Sim. Pegar uma bolachinha. Vê que não tá quebrada, né, Mica? Ó, essa aqui acho que tá crocante. Olha a carinha dela. Tá R$5,49. É. É quanto? Como as quatro?
Você escreve, né? É. Esmalte, eu coloquei o esmalte agora. Estamos aqui agora esperando passar. A Vila correu! Meu Deus, a Vila correu! O quê? Correu, sim. Quando aparecer. Meu Deus, que coisa feia! Não tem problema, Ávila. Não tem problema, Ávila. Ávila, não tem problema. Gente, já comprou, né, algumas coisinhas assim, um básico que tava faltando, agora esperando passar. E eu tô aqui, ó, com o carrinho sem Mikael, que o Mikael tá ali com o Mikael. Ó. Eu queria um branco. Compra pra mim, por favor. Só que eu queria um branco. Não. Onde ele tá? Toma aí, ó. Vai passar as coisas. Toma eu. Big Big. O carrinho tá uma bagunça. Tem bolsa, tem Bíblia, sombrinha. É. Menina, chegamos em casa. Demorou um pouco, né? Real. Tá pesado o negócio. Mas chegamos, aí... Um dia colocou as coisas aqui em cima da mesa, que tava faltando. Meu Deus, Micaela, tá tirando tudo de dentro da gaveta. Senhor. Ô, Micael! Micael! Vai quebrar esse da tua garrafa, Micaela. Esse plástico que quebra. Tudo. Que é acrílico. Oi? Colocar tudo. É. Aí eu já coloquei aqui. Vou virar aqui a câmera agora. A gente vai fazer um almoço bem rápido. O almoço hoje tá por conta de Ikea. Que já colocou água no macarrão no fogo. Então ele vai continuar, né? Fazer macarrão com linguiça calabresa pra gente almoçar, que é mais rápido, pra gente, né? E prato. Não. Vou mostrar aqui bem rapidinho. O flocão que a Avla ama, que não pode faltar, né? A gente trouxe um pacote. Então, de bunda, eu amo. Mãe, é. Mãe, é assim. Pega a tábua de carne aí, mãe, pra teu pai. Tábua? É, a tábua que corta a carne. A gente pegou também biscoito. Esse sem recheio, que é amanteigado. É, biscoitinhos assim, né? Pra levar pra escola de lanche. Esse da Piraquê é muito bom. Tudo que é da Piraquê é bom. É, eu acho que é menos açúcar. Ele é menos doce. A gente trouxe desse um chocolate e um de coco. É, esses uefazinhos assim, que Mica gosta. Eu acho ele mais doce. Esses assim. Cinco aqui, cinco cookies. Aí clube social recheado. É mais assim, cozinhas de lanche, né? Clube social, aquele normal, salgado, original. Aí eu peguei essa rosquinha, que eu amo essa de banana com canela. É muito gostosinha. Eu tô falando fanha ainda. Sei não, viu? É, bolacha. Aquela bolacha até mostrei, né? Pra vocês no mercado. Eu tô fazendo uma festa nas minhas vasilhas. É salgadinho, desse pequenininho aqui, esses Cheetos, a lanche também. A gente pegou esses Snickers, pegou três, chambinho, é, iogurte, né, que é bebida láctea, que esses dão nome assim de bolsinha, leite, café, o café, nosso café lá naquele mercado tava muito caro, R$10, R$9,98, lá tava mais caro. Goiabada, meio que pegou essa goiabada. Suco em pó. Açúcar. Em três. Peguei um trigo com fermento pra fazer um bolinho. Óleo. Aí aqui tem. É capo, né? Que é suco de uva. Refri. Mica pegou um desse aqui, Guaraná. Papel higiênico. E as coisinhas assim de higiene, ó. Tem que ser esse aqui, ó.
Contonete, esponja, aerosol. Esse aqui eu acho que é proteção seca. É. Ela é com cheiro, Ávila? Ou é sem cheiro? Eu nem olhei. Acho que é com cheiro. E um desodorante desse aqui. Fósforo. E é isso. E algumas coisinhas assim de mistura. Ó, o olho tinha acabado também. Gente, foi simples, né, gente? Essa comprinha, né? É, foi simples. Porque coisa. Não tem dizendo se é com cheiro. Eu, hein? É, pelo menos eu não tô vendo, né? Mas tudo bem. É que o Maru tá empenhado hoje porque ele tá com fome, né? Porque ele quer bagunçar. Ele tá achando pouca bagunça e quer mais. Meu Deus. Tem fósforo, a gente comprou. Ah, e aqui tem coisinhas assim de mistura. Basicazinhas. Tem mortadela, calabresa, linguiça toscana de frango, de porco, charque e salsicha. Eita, água tá fervendo já do macarrão. Vou colocar o macarrão. Vou guardar agora essas coisas. Ô, Mica, tira de dentro não, Mica. Mica fica ajudando o Mica a fazer mais bagunça. Já ligasse aqui a da calabresa? Ah, seu papai, vai escorrer o macarrão. Vai escorrer o macarrão. Tá aqui, viu? A couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Por aqui, e hoje eu quero compartilhar com vocês, para completar o vídeo, né, e finalizar, uma faxina, limpeza e organização e decoração também, que a gente ama decoraçãozinha aqui no banheiro, tá? Quero compartilhar com vocês, espero que vocês gostem, se motivem aí para estar faxinando por aí também. Meu Deus do céu! Pra estar faxinando por aí também, tá bom? Então, já tirei o cesto de roupa suja, já coloquei ali os produtos de limpeza que eu vou estar usando. Vou mostrar pra vocês o que eu vou estar usando hoje. E também vou tirar o lixo ali da lixeira. Pra gente começar já a limpar a pia, limpar a vaso, tirar o pó, deixar tudo limpinho. Então, bora lá. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu vou usar aqui. Aqui dentro, meninas, tem sabão em pó, que eu vou estar lavando o piso hoje. Não vou lavar com detergente, não, tá? O piso e o vaso eu vou lavar com sabão em pó. A pia, eu vou usar esse ação clareadora, que é muito bom esse multiuso da UAU. Limpa bem e rende tanto, meninas, rende tanto. Porque, assim, pelo menos aqui em casa ele rende muito, porque geralmente eu só uso aqui na banheira aqui do... Na banheira não, né? Na pia aqui do banheiro. Então, assim, e não é sempre, só quando tá precisando mesmo
né, bem sujinha, é que eu uso, que vai ser hoje, que ela tá muito suja. Mas outros dias eu passo um detergentezinho de coco mesmo, porque ela é branca. Pra finalizar o cheirinho, eu vou usar esse desinfetante da Pinho Brio, tá? Brisa do Mar. Ele é muito cheirosinho, tem um cheirinho bem refrescante. Aí, pra detetização, né? Esse água sanitária pra vaso, chão, tá? E o patinho também. O pato eu gosto de colocar antes ou depois, tá? Mas como eu vou colocar água sanitária, aí depois eu vou colocar o pato. Aqui tá a esponjinha do vaso e a esponjinha da pia tá aqui, ó. Tá na pia. Bora lá lavar agora tudo isso. You were tall, I looked up. From where I sat, wished I wouldn't dressed up. Your first line, won't forget. So is it true, no one's taking you yet? I remember people staring as we stepped outside. They had only one goal, get me off of your mind. I was no good, they said, you could do much better. But you gave them one little finger and the door shut. Cause I know we are real as can be. Although we stick to each other, we're free. We still dream of what we could be. You still amaze me. Us lasting longer than them, standing stronger than them, let them think we are crazy. Cause I know we are real as can be. You still amaze me. Now that we've come so far, they're going nuts about how happy we are. See the bond that we made. It all seems real now that I'm not afraid. And we really got them. Yeah, we sure did ride it out. Cause we have each other. That's what it's all about. I was no good, they said. You could do much better, but you gave them one. Tried my best, but I can't make you happy. And I can't stop time for you. I don't know why we couldn't work this out. Because you know I tried the best I could. I don't know how or what I could have done better. Baby, I really tried the best I could. Can't stop time for you. I can't stop time for you.
top time for you. I've played my part for nothing, and I did it all for you, for you. Yeah, we've been through this, I'm not the one you need right now, and I can't stop dying for you. I don't know why we couldn't work this out, because you know I tried the best I could, the best I could. I can't stop time for you. I can't stop time for you. I don't wanna be with somebody who's never gonna be around for me, around for me. I'm running out of energy, I realize you'll never be the one for me. I can't stop time for you. I can't stop time for you. Get out my way, I don't need this right now. I don't need this right now. Lindonas, finalizei. Gente, pensei que não ia mais finalizar. Passei quase uma hora aqui nesse banheiro, viu? Misericórdia. Não mostrei pra vocês esfregando o chão, meninas, porque deu bateria fraca. Então eu vim pra carregar e... vocês não sabem, minha vassoura quebrou. Isso mesmo. O cabo da vassoura, no caso. E o cabo do rolo também. Eu tinha quebrado o cabo do rodo. Eu tava usando o um pros dois. Agora quebrou os dois. Quando eu for no centro, tem que comprar um cabo pra vassoura e um cabo pra o rodo. Mas é isso. Mas consegui finalizar por aqui. Então tá banheiro cheiroso. Mãe, já que a senhora não tem rodo e nem tem vassoura, como você não tirou água? Isso aqui é com um pano. Então, vou finalizar por aqui o vídeo de hoje. Um beijão pra vocês, fiquem com Deus até amanhã, se assim Deus nos permitir, lindonas. Que Deus abençoe muito o lar de vocês e a vida de vocês, tá bom? Tchau, até amanhã.